Salve, salve família feliz, aqui quem fala é Maurício Doce React. Tá começando mais um React pra esse meu canal. E hoje eu vou reagir pra roncar. Ter que te explicar os MCs que estão aqui são MC Inc e MC RSP. Nossa, eu sou muito fã dos dois, cara. Eu escuto todos os dois. Os dois estão na minha playlist do Spotify, tá ligado? Eu escuto também, só que não Prime, né? Porque tem que pagar os bagulho e tudo, né? Mas assim, quando eu tô em casa eu escuto. Aí quando eu tô fora, eu baixo uma música no SnapTube, né? Não é patrocínio nada não. Aí eu eu escuto, né? Tipo offline, né? Que tipo é melhor, né? Dá menos trabalho. E eu gosto de grave, então eu coloco só no crave ali, né? Equalizador, né? Que fala. Aí eu coloco, né? Sou muito fã dos caras. Eu espero um dia ter um sonho com esses caras, né? Tanto MC Inc, tanto MC RSP, né? Os dois, né? Os dois pra mim. MC Inc eu escuto o texto. Acho que eu vou parar de tomar gin. Acho que não. O MC RSP eu acompanho o texto quando o MC Kevin estava vivo, né? Quando ele estava começando ali. Quando ele lançou aquele som Um Dia Vai Chegar um Dia, né? Que eu acho que é isso. Postando aqui no canal tá CR6 Explode, né? Produtor é de Bad Boys ou é uma referência de filme de Bad Boys? Eu não sei, né? Então bora reagir. Vocês estão ligados que no final eu dou minha opinião e passo uma visão, demorou? Tô aqui mais uma vez com vocês e play. DJ Play. Tem que te explicar. A coroa do rei vai voar. Que feliz. Que pit foda, velho. Tem que te explicar. O tênis tá arrumando. Caralho, não vi.
É o Raniel. Caralho. Vai ter que rebolar só na lata dos fraude como de costume. Então sobe o volume dessas do momento que hoje é diferente do que já passou. Da minha vida o que sou, se o futuro é agora. Eu lancei uma empresa com capão e tudo pra ficar da hora na bola de meio. Nossa, que você tá chegando só o Raniel. Tem que ficar. Quem conta, conta muito e manda inveja pra lá. E banca. Tem que ficar. Nossa, pode passar só no começo, pô. Então, só quem tá aqui, porque eu não vi, tipo, né? Mas só tá MC Rian, MC Inc. Caralho, eu não entendi foi nada, velho. Mas tem vários MC. O track lá, é. Tem que desligar. Sim. Arrancar. Tem que desligar. Cheguei no baile, LV no traje. Qual vai ser mais tarde? Gostosa, mó vibe. Bolo todo black, faço todo. Tu levou mais gosta pra manter o fogo. Ela busca, joga essa bunda pra tropa. Faço pix, ela gosta. Faço pix, ela gosta. Ela busca, joga essa bunda pra tropa. Faço pix, ela gosta. Faço pix, ela gosta. Bitch abre o sorriso quando vê a tropa passando no baile parecendo Met Gala. Pede pra poder quem tomar MD pra aguentar essa madrugada. Se tem pra perder dinheiro pra fazer como um velho sábio falava. Eu vou botar o malote, comprar uma poste, comer as putas que não olhava. Só de mal, vou deixar tua fim de me dar e marchar. Todas suas amigas vai só de mal. Vou deixar tua fim de me dar e marchar. Todas suas amigas. Tem que explicar. Tem que explicar. Esse cara é bravo, velho. O dinheiro nós joga no copo, cartão separei porque é sem limite. E a matéria passou no jornal, mais um da capital e que Miami Beach. O que? Já você de navio no assante. Já fumei 50 gramas no skunk. Já chamei no contatinho das maranhas. Capital é o quintal dos peixes grandes. Já você de navio no assante. Já fumei 50 gramas no skunk. Já chamei no contatinho das maranhas. Capital é o quintal dos peixes grandes. Ó o pai, velho. Eu quero ouro fininho. Traz o meu prêmio Nobel. Hoje tem limão do gordinho. Bota o Maratá assim. Eu quero ouro fininho. Traz o meu prêmio Nobel. Salve Cris Dias. Hoje nós bate com jet. As bandidas dão pane na mente. Não entende nada. Noite de fila. Esse aqui te tá foda. Como ela fica pelada. Piscina, borda infinito. Rico com a convoca clean. Aumentar o som. Sobe o telão de LED. Eu tô nas 20. Falando em mídia. Eu tô preferindo bem mais minha paz. Igual som da pipa. Desmimando o vento pro pai. Desmanda pro pai. Diz-me que vai entrar pro pai. Só manda minha parte. Forte abraço. Hoje tem label do gordinho. Igual do pai nós tá assim. Eu quero ouro fininho. Traz o meu prêmio Nobel. Hoje tem label do gordinho. Igual do pai nós tá assim. Eu quero ouro fininho. Traz o meu prêmio Nobel. Então bebê, deixa que eu despico a merda do silicone e também da sua rino. Gordinho da conta gordas, break no amigo. Mais um 7-1, né? Igual trem bala dentro desse conversível.
Isso é melhor que a flor do deputado. Papo reto. Eu contava, hoje é placo no elástico. Na Ferrari Roma, acompanhado de 5. Elas dão enquanto eu conduzo no asfalto com passo. Me manda a chave pra eu mandar o seu valor. Não importa qual seu preço, hoje é eu quem vou pagar. Coração tá 0 grau e nós sem tempo pra amor. O segredo pra viver é o Ig quem vai contar. Pra roncar, tem que te explicar. Quem conta, conta muito e manda inveja pra lá. E pra roncar, tem que te explicar. Ficando na noite na roncaria, comprando tudo que um dia eu queria. Agora a parcela tira a calcinha, tá usando na noite eu gastei mais de 30. Notas no elástico, e a nave tá no plástico. Pensamento avançado e a bandida se estagnou. No modo de vida, tô sempre jogado na mansão de umas milhas e o carro mais caro. Crocodilo no peito, modinho maciçado. Pra roncar nós despica e a parada de obrigado. Compra um estoque gerente, compra um montão de modelo. Pix pra ela é presente, ninguém disse pra roncar. Tem que ser inteligente, sempre forgando na cena, sempre com carros potentes. Sabe que faz o asfalto tremer, a vai girar vendaval. Eu vendo sempre meu saldo crescer, levo uma vida fora do normal. Não importa onde elas vai dar, elas me pedem pra sentar no pau. Valeu a pena de eu te conhecer, mas cê já sabe qual é o final. Festa privada no bolo, tubarão colocou 20 bebê. O uísque elas bebeu e se acabou, e a madrugada toda elas quer fuder. Quer que eu leve pra viajar, micro labial e limpo HD. Depende como que tu sentar, pode deixar banco seu TT. E pra roncar, Tem que te explicar. quem conta com muitas putas tudo quer me dar. E pra roncar, Tem que te explicar. quem conta muito e manda inveja pra lá. E pra roncar, tem que te explicar. Nós vai de terra, vida no modelo. E CPA. DJ Galera, Igor Guilherme na trave. Só bigodinho, tchá. Né? Onde que te assuntem? Papo reto. DJ Klein. DJ Klein. DJ Klein. Caralho, velho. Caraca, velho, que sonzeira foda, velho, na moral. Não, eu tava só na expectativa do. Eu nem vi quantos minutos que foi o som, tá ligado? Eu acho que deve ser no máximo uns 10 minutos, né? Que foi muito MC aqui, no máximo, né? 10 ou 12 minutos, né? Porque a Filha do Deputado foi quase isso também, né? E o pitch foi quase igual, mano. Tipo, o hit, o estilo foi quase igual a Filha do Deputado, né? Mas tava aqui, né? Tipo, os Bad Boys. Mas eu não sabia que os Bad Boys eram os outros MCs que iam cantar, né? Ficou da hora, velho. Papo reto. Eu achei essa melhor do que a Frente do Deputado, né? Não que a Frente do Deputado é ruim pra escutar, é muito bom pra escutar também, né? Tanto o beat, né? Tanto o beat quanto a letra, né? Cada MC falta ali também, né? Mas tipo assim, ficou tipo, mano, pra roncar, tem que te explicar. Não, tô mantendo um pique GTA. Nossa, você tá louco, tio. É mais um site aí pra cima aí, né? Com o projeto com o MC. Eu acho que era só MC e SP que ia cantar, tá ligado? Né? Porque a única vez que eu vi que eles cantaram assim junto foi aquela música Quem Vai Patrocinar, né? Que eu já escutei muito, né? Mas é isso, família. Gostei demais do som, se falar, velho. Tanto que eu fui, né? Nem prestei atenção no clipe, só vi os MCs ali, né? Tipo, reconheci um monte ali. Tem um que eu não reconheci, né? Tá sendo um fato, né? Porque a agência agora tá contratando revelações aí, né? Novas gerações por aí, né? Novas revelações, né? A agência não para.
esquece, né? Nossa, velho. É isso aí, né? Eu achei que, né, pra roncar tem que te explicar. Com MC5, MC e vários outros MCs aqui. Parabéns a todos os envolvidos, som foda, videoclipe sensacional, beat sem palavra, né? E a letra daquele jeitão, né? Mas pra embrasar aqui, ó. Pá, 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 pá. E é isso, né? Vou ficando por aqui. Espero que tenha gostado. Valeu. Tamo juntão. E fiquem todos com Deus.